Há cerca de 7 mil anos, os primeiros habitantes nômades vieram pelo mar. Em 1503, o mar trouxe os europeus. Américo Vespúcio chega ao município, comandando a terceira expedição naval portuguesa para o reconhecimento do litoral brasileiro. Devido a uma brusca mudança de temperatura, o local é batizado de Cabo Frio. Com a descoberta das terras de Cabo Frio, inicia-se a exportação do pau-brasil, provocando intensa devastação do ecossistema local. O relevo plano e a localização geográfica do canal do Itajuru ligando o mar até a Lagoa de Araruama, facilitaram a exploração dos recursos naturais abundantes. A topografia e a fácil navegabilidade do canal do Itajuru e na própria Lagoa de Araruama permitiram o avanço da ocupação humana. Da colonização à atualidade, vários ciclos econômicos ocorreram na região. Pau-brasil, bovinocultura, extração de sal, drenagem dos brejos para a implantação de assentamentos e o boom turístico. As belezas naturais de Cabo Frio e da região dos lagos intensificaram a visitação pública. Tornando importantes áreas ambientais alvos do turismo de massa. Do potencial turístico, veio a necessidade do município adotar sérias medidas em prol de salvaguardar o frágil ecossistema das matas litorâneas. Com uma área de 370 hectares, é criado o Parque Municipal da Boca da Barra de Cabo Frio. Unidade de conservação para proteger remanescentes de Mata Atlântica, espécies endêmicas da fauna e flora, sítios arqueológicos e costões rochosos de mais de 2 bilhões de anos. Esse conjunto de rochas tem origem vulcânica. E foi gerado durante grande movimentação tectônica no Atlântico. Podem ser as rochas mais antigas em território nacional. Dados científicos apontam semelhanças nas composições minerais e químicas dessas raras rochas do Parque Municipal da Boca da Barra com rochas das bacias costeiras petrolíferas de Campos e Santos, no Brasil, e as rochas da região de Craton, no Congo, e do litoral sul de Angola, ambos na África. São análises geológicas que nos direcionam para a história da formação do mundo, quando ocorreu a brusca separação dos continentes. Pangeia.
A singularidade geológica de Cabo Frio mereceu atenção especial do Departamento de Recursos Minerais do Rio de Janeiro, que instalou placas explicativas sobre a importância histórica do local e os métodos científicos de análise da idade das rochas. Ações que fazem parte do projeto Caminhos Geológicos e visam destacar e divulgar relevantes pontos geológicos do estado. Tais questões aumentam a importância ambiental do parque, que fica localizado na entrada do Oceano Atlântico com a Lagoa de Araruama, na margem esquerda do Canal do Itajuru, e está inserido na Área de Proteção Ambiental do Pau-Brasil, que compreende 9.940 hectares entre a Praia dos Tucuns, em Búzios, e o Canal do Itajuru, em Cabo Frio. A importância de um parque como o Parque Municipal da Boca da Barra, às vezes a gente nem precisa explicar, né? Uma unidade em si, ela tem uma importância muito grande. Todos os municípios que contemplam belezas naturais, patrimônios históricos, naturais, paisagísticos, eles precisam conservar. E a criação de unidades de conservação é de suma importância para essa preservação e para a conscientização. Além da gente ganhar o ICMS Verde, o recurso do Estado que volta para a gente manter. O Parque Municipal da Boca da Barra é a entrada do mar para Cabo Frio. Principalmente para os turistas que visitam Cabo Frio pelo mar, é o cartão postal para Cabo Frio. Então é de suma importância a gente preservar esse ambiente. Além de natural, paisagístico, ele também é de suma importância histórica, que por ali aconteceu a colonização. Cabo Frio é uma das cidades mais antigas do Brasil em termos de colonização. E toda a colonização se deu pelo Parque Municipal da Boca da Barra que nós estamos criando. O local sofre muito impacto com a visitação pública e precisa ser preservado com as regras de uso que regem as unidades de conservação brasileiras. Controle de entrada, acompanhamento de guias para a prática do ecoturismo, infraestrutura para estacionamento, inclusão de banheiros públicos e coletores de lixo, sinalização de trilhas, indicações dos sítios arqueológicos, placas educativas das atividades permitidas e adequação estrutural dos estabelecimentos comerciais que funcionam dentro do parque. O Parque Municipal da Boca da Barra de Cabo Frio é um raro patrimônio natural a ser cuidado para as futuras gerações. Museu a céu aberto que abriga registros rochosos da evolução do planeta Terra.